Oi, gente, eu sou Larissa Luz, estou aqui no Rio to See, acabei de mediar uma roda com nada mais nada menos que Criolo e Mano Brau. Que acabou de passar aqui, como vocês podem ver. Ninguém, câmera, o quê? Nada. Oi, gente, eu sou Larissa Luz. Tô aqui no Rio to See, acabei de mediar uma roda com nada mais, nada menos que Criolo e Mano Brau. Estou fingindo costume, mas estou aqui completamente extasiada, porque eu sou muito fã dessas duas figuras. A gente falou de rap, enquanto transformação, né, como elemento transformador do nosso entorno social. A gente riu, a gente falou de histórias que a gente já viveu, que a gente já perpassou, né, umas histórias que têm a ver com outras. Então foi uma tarde de crescimento, de conhecimento. A gente ampliou a nossa relação hoje aqui e eu estou muito feliz por isso. Então continue aí, vida longa ao Rio to See, porque esse evento é mais que necessário.